Partido Senarte lahalo reclamação ba resultado apuramento eleição parlamentar e ruaro nulo recentolo. Questão, né? Porta-voz do Partido Senarte, Tomás Cabral Hatou, também antes, né? Preocupa com esta serviço, né? Se reconsidera lá e a transparência, não se halo reclamação ba sene, mas beto e a quinta loron ida flanzinho, sene entrega ona resultado apuramento ba Supremo Tribunal de Justiça, hoje halo validação ba resultado provisório, molo publica e a Jornal da República, no Partido Senarte decide la halo reclamação. O secretário-geral do Partido Senarte, Francisco Calvo de Lai, leu-se conferência de imprensa a Teten, Partido Senarte, pronto sim, decisão saída de, não sei lá, halo reclamação. Saída, mas se decide, Tiana, e depois a Tote ao tribunal. Se tribunal sai de decisão saída de, Partido Senarte se acru com respeito à decisão, né? Macalé. Vai interesse nacional, eu não botei a botlio, lá é problema. Como o CNN entrega no bairro do tribunal e está todo e a lei em ocos se respeita a decisão do tribunal. Resultado final provisório do CNN é tudo. Partido Senarte retém cadeira tolo nulo recém ida. Partido Fretilin cadeira sa nulo recém sia. PD cadeira nen, Kunto cadeira lima, no PLP cadeira hat. Jimmy Fernandes, Juvel da Costa, GMN.